achamos ela! Vem aqui! Escuta, é ela? Vou ver. Jorge, viu alguma coisa? Não tô vendo nada. Não tô vendo nada.
Nada por aqui. De fuder. Não tô vendo ninguém. Nada aqui. Alguém botou os olhos nela? Oh, cadê ela? Contato negativo. Parece que... Caralho. Não deixe ela fugir! Thank you.
coisa. Pra onde ela foi? Aqui! Aqui!